Vambora, doido. E aí, vamos começar. Agora. Comandante, conta pra nós. Tu tava falando aqui no papo, no nosso papo informal. Informal não, mas sem as câmeras, que o papo nosso aqui é informal também. Que você queria ser jogador de futebol antes de Sim. entrar pra polícia. Mas como é que é isso? Joga? Ou só tinha vontade? Eu tenho vontade, mas não sei jogar. Como é que Não, eu era assim, acima da média. Pô, que legal, cara. Você também. Não teve um bom empresário. Não teve um bom empresário. Mas assim, achava que era craque. Não era craque, né? Porque se eu fosse craque, eu teria conseguido, né, ser jogador de futebol. E meu pai era militar da Força Aérea. E a gente se mudava muito, né? A gente morou em São Paulo, Belo Horizonte, Paraná. E isso atrapalhou, né? Porque na época eu jogava no Bangu. É E até mesmo? disputar o Campeonato Carioca. Não sei se era infantil, uma categoria lá que eu não lembro mais. Eu tinha 15 anos. É infantil, infantil. Infantil, e aí meu pai foi transferido para São Paulo. Aí chegou lá e começou a fazer peneira na Portuguesa, no Corinthians, né? E aí desanimei, Cara, que né? legal. Desanimei. Mas assim, eu tava até vindo para cá e pensando, pô, se eu tivesse sido jogador de futebol, ia ser igual o Dunga, né? Porque aquele cara médio, raçudo, né? E que tem assim, uma característica que dentro de uma equipe, né? Pô, É importante é pra muito caramba. importante, né? O cara tava. Quando eu gostava de futebol, eu não gosto mais, eu gosto de jogar, mas eu não gosto de ver. Ah, mas brinca, joga uma peladinha com a galera, um Se futebol. rolar, se convidar, eu vou, né? Igual Isso. aqui ao vivo, se convidar, eu vou. Que bom, que bom. Mas aí aconteceu, né?